Um ponto que este Conselho Europeu foi uma repetição do Conselho do Eurogrupo, com conclusões semelhantes. E há algo que me preocupa para o futuro, que é uma manifestação clara do domínio alemão na Europa. Quer dizer, em vez de uma Europa de iguais, nós vemos cada vez mais um domínio alemão. E eu pedi a ele, seu secretário de Estado, a próxima vez que visse a chanceler Merkel, diga assim, quando referindo-se àquela intervenção dela no Parlamento alemão que a gente viu na televisão, senhora Merkel perdeu uma excelente oportunidade de ficar calada. Eu não sei se ela percebe isto assim em português. Portanto, o que eu fazia era assim, se o Estado não sabe alemão, eu digo como é que se diz. Frau Merkel, Sie haben die Gelegenheit verpasst, den Mund zu halten. Era isso que eu lhe dizia e eu acho que ela perdeu mesmo a oportunidade de ficar calada.